Tire a pele a um chouriço e corte-o em rodelas. Deite 40 gramas de margarina no tacho, deixe aquecer bem e introduza os cubos de carne. Frite sobre lume médio a forte até a carne começar a alourar. Reduza o calor, junte a cebola picada, a folha de louro e o caldo Knorr Natura de carne. Tape e deixe refogar 5 minutos. Junte o chouriço, as cenouras e as batatas. Adicione o vinho branco, envolva bem e volte a tapar o tacho. Deixe cozinhar suavemente 10 a 15 minutos. Junte a courgette e as ervilhas congeladas ao tacho. Mexa e tape novamente. Aproveite para eliminar as pontas ao feijão verde e cortar em pequenos troços. Introduza no tacho e salpique com pimenta moída na altura. Deixe cozinhar tapado durante cerca de 30 minutos ou até a carne e os legumes estarem macios. Para finalizar, coloque folhinhas de hortelã ou de salsa.